Gente, peguei o celular pra filmar aqui pra vocês, ó, que eu acabei de acordar, gente. Caio, Anne, Luciano! Anne, Caio, Luciano! Eu acabei de acordar e encontrei isso escrito aqui, gente, olha só, na minha janela, aqui no vidro, na porta do meu quarto. Rápido, cadê seu pai? Olha só, acabei de acordar e encontrei isso escrito. Eu... Não, eu estou aqui, kkkk. Tá invertido. Alguém que escreveu lá de fora. Cadê seu pai? Quem escreveu? Foi você? Foi não, quem? Não, filho, eu foi acabei... você, Caio? Não sei, foi você, Caio? Não, foi você, não. Anne? Não, eu não fui, eu acabei de acordar e encontrei isso, gente. Eu. Cadê seu pai, Caio? Luciano! Meu pai tá no mercado, ele foi lá. Ele falou ontem à noite que ia acordar e no mercado. Ué, mas o que é isso? Mas eu tô achando que você parece nada do seu pai, por isso que ele ficou falando... Fecha, tranca a porta, filha, tranca a porta. Eu tô achando que isso pode ser palhaçada do... Gente. Meu pai. Gente. Foi, mãe? Ali, gente. Tava aparecendo ali do vidro o zap. Ele tava aparecendo ali do vidro da janela, do espelho. Ué, gente, é o zap. Esse zap veio do Rio Grande do Sul. Gente, eu estou aqui, o zap está aqui. Gente, o zap veio parar aqui no sul, gente. Como assim? Gente, não é seu pai! Eu tava achando que podia ser palhaçada dele, porque tem... Gente, como é que ele veio pro Rio Grande do Sul? Será que o tilt veio também? Você tá trolando a gente? Você tá trolando a gente? Não, gente, eu acordei. Será que ele vai ficar no hotel e veio aqui só pra fazer isso com a gente? Pra trollar a gente? Oi, Zap, é você mesmo, Zap? Cadê o tilt? Você tá sozinho ou tá com o tilt? Mãe, a roupa é igualzinha, mano. É o Zap, não é seu pai, então. Eu só não tô entendendo isso aqui. Será que o tilt tá aqui, mãe? Gente, eu não sei. Eu não tô entendendo isso aqui que ele tá fazendo, ó. Eu tava achando que era palhaçada do seu pai, porque o Luciano deu muita ênfase ontem de que ia acordar cedo, ia no mercado, eu lembrei aqui agora. É, meu pai tá no mercado. Aí eu falei, será que isso é palhaçada do Luciano pra falar, gente? Ele tá ali escondido. Gente, mas por que ele tá escondido? Ele tá ali escondido. Ué, acabei de estar ali. Ele tá brincando com a gente. Como é que ele entrou aqui? O que ele tá fazendo? Peraí, alguém tá mexendo na porta. Alguém tá mexendo... Ué, vem, calma aí. Será que é o tilt? Tem alguém na porta, tem uma gente. Seu pai chegou. Vocês? É seu pai, olha só. Então não é ele. O Zap tá aqui, ele tá escondido ali, ó. Zap, como? Ele tá escondido aqui. Ele tá brincando de se esconder, ele se esconde e volta. Ele tá aqui no cantinho. O Zap? Ali, o Zap, olha aqui, eu acordei no céu e encontrei isso escrito, ó. Eu estou aqui, kkkk. Ai, gente, não é possível, vocês estão me trollando. Gente, o Zap, não é sério, eu também achei que era trollagem, mas não é. Ele vai aparecer já, sério. Calma, será que ele tá perto do meu quarto, na entrada do meu quarto? É porque ele tá demorando muito. Gente, ele não tá ali não. Zap! Isso, filha, Zap! Ué, ele tá demorando muito pra aparecer. Ele se escondia e voltava, se escondia e voltava. Sério, Luciano, não acreditei. Eu acordei e encontrei isso. Ele não tá do outro lado, ele não tá lá. Você viu? Eu fui no quarto dele, não tá do outro lado. Então ele vai passar por ali, vamos lá. Ou então ele já foi embora, corre, Anne, corre. Ou então ele já foi embora. Gente, será que ele disfarçou? Vê se ele tá aí, vê se ele tá aí. A porta tá aberta. Então, se ele já foi. Ele deve... Vê se ele não tá ali, não. Ele não tá no seu quarto. Ele não tá ali no seu quarto. Mas como vocês deixaram ele escapar assim? Gente, ele tava brincando de se esconder da gente. Gente, ele tava... Então ele... Ah, ele tava brincando de se esconder. Quando o papai entrou, ele queria distrair a gente. Calma aí, será que... O papai, ele foi embora. Ele deu a volta. Ele passou pelo quarto. Ele deu a volta, provavelmente. Tava aberta a porta do seu quarto? Tá aberta. Não tá aberta. Ele deixa aberta pra entrar dentro, né? Não, foi o Zap que abriu. Ah, gente, ele zoou com vocês. Gente, ele ficou fingindo que tava indo e vindo, passou pelo quarto do Caio e foi embora. Enquanto vocês me chamaram lá. E a luz do corredor, que é a sensor de movimento, tava acesa lá embaixo. Então ele passou lá embaixo correndo. Ah, vocês me chamaram, ele deu a volta e foi embora. Ah, não acredito. Ah, velho, que é isso, gente? Agora mano, o Zap sempre fazendo umas trollagens assim. Tá vendo? A minha mãe não tá aqui. Vocês dizem que ele aparece sempre quando minha mãe tá aqui. Tá vendo, Tatiana? A minha mãe não tá aqui, o Zap apareceu. Como? Ué, mas ela pode ser a cúmplice de lá do Rio ter mandado o Zap pro Rio. Ó, é verdade, gente, mas ela gastou pra mandar o Zap pro Rio Grande do Sul. Não, é verdade. Gente, tem uma mensagem no telefone ali, calma aí. Você mandou mensagem? Gente, o Zap mandou mensagem. O Zap mandou mensagem. O Zap é o vídeo. É o vídeo da gente. Ele entrou aqui com alguém filmando ele. Ué, é? Então ele não tava sozinho. Calma, eu tô passando aqui. Ele não tá sozinho. Mas como ele conseguiu? Será que eu... Ele escrevendo. Como vocês acham que ele conseguiu entrar aqui? Será que tava filmando ele? Quem vocês acham que tava filmando ele? O tilt só pode ser o tilt. Não sabemos que... Gente, ele não mandou nada escrito. Era só o vídeo. Gente. Foi ele que entrou com alguém filmando ele e escreveu lá ali na... Galera, deixa aí quem vocês acham que pode ter entrado filmando ele. Quem pode ser que, sei lá, quem tava filmando ele. Como que o Zap veio parar aqui no sul? E ele driblou a gente, saiu correndo. Gente, olha só, nós estávamos aqui, quer dizer, estamos aqui na sala, eu estava ali no computador trabalhando. E a gente escutou uns barulhos lá no quarto da minha mãe e do meu pai, né? Vindo de lá. O que será que está acontecendo? Nós estamos achando que é o Zap. Ou o Tilt. Será que é ele, gente? É. Ou o Tilt, ou os dois juntos. Porque lembra que assim que a gente veio morar aqui, eles... Quer dizer, o Zap apareceu, depois sumiu, não tinha aparecido. Ele nunca mais apareceu, ele sumiu. Será que ele veio pra cá? Depois ele voltou pra casa dele, pegou o avião e voltou pra casa. Não sei, não sei. A gente tá achando que é o Zap. O que será que ele vai aprontar hoje? O que será que ele quer? O que será que ele vai... É isso aí que eu ia falar. Será que ele demorou? Não, o que será que ele vai fazer hoje? O que será que ele quer? É isso que eu tô curiosa, Luciana. Eu quero saber. Mas será que é ele? Se é ele, eu acho que é. O que será que ele vai aprontar hoje? Ou eles, né? Se pode ser o Zap e o Tilt, né? Gente, o barulho veio ali do nosso quarto. Tatiana, vai lá ver, Tatiana. Eu não vai ser. Não, eu não vou ser. Mas você diz que é muito corajosa. Quem é o cúmplice vai na mão agora. Quem é o cúmplice? Então eu não vou, eu não sou o cúmplice. Se fosse no meu quarto, eu ia ver. Se fosse no meu quarto, eu ia ver. Mas não é no meu quarto. Ouvi de novo. Ó, gente, vocês estão ouvindo? É, olha, olha. Gente, tá vindo do nosso quarto, do meu quarto do Luciano. Gente, então vamos fazer assim. Eu, como sou muito corajoso... Mas peraí, não dá pra saber se tá no nosso quarto ou se tá na varanda. Eu, como sou muito corajoso, eu vou lá ver. Não, peraí, eu quero fazer uma pergunta antes. Como que eles, ou o Zap, ou o Tilt, ou eles entraram? Entraram, porque a gente tava na sala o tempo todo. Não faço a mínima ideia. A gente acabou de tomar café, meu pai... Deixa aí no comentário, como você acha que ele entrou aqui no apartamento? Só tem aquela entrada, lá fora é a varanda, é alto, ele não pulou pra cá. Só se ele escalou. Não, é só se ele escalou pela varanda. Ou ele entrou enquanto nós estávamos dormindo e ficou ali na área gourmet. Gente, muito estranho, nós precisamos descobrir isso. Será que nós vamos descobrir? Temos que descobrir, temos que descobrir. Então, vai lá que eu te filmo. Eu vou. Não vou. Vai, Luciano, vai. Você vai me dar casa, vai você. Vai você resolver isso, Luciano. Vê lá. Vai lá, pega pra filmar. Meu Deus, que susto. Meu Deus, eu levei um susto muito absurdo. Sabe o que eu vi? O quê? Nada. Você arrumou a cama? Arrumei. A cama tá toda balançada, toda revirada. Imagina. Tem certeza que você não arrumou? A cama tem certeza. Toda revirada. Não sei. No banheiro. Calma aí. Não sei. Vai devagar, vai ser isso. Vamos entrar, gente. Vai ser isso. Cuidado com o... Será que ele tá quando eu entrar, ele vai me jogar alguma coisa na cabeça? Um pano, alguma coisa? Não, eu não sei. Eles podem estar escondido no banheiro, podem estar no guarda-roupa. Eu vou lá, eu sou corajoso, gente. Vai logo, pai. Vai logo, pai. Pai, cuidado aí que esse barulho que a gente ouviu podia ser ele mexendo em alguma coisa da porta, hein? Calma, vai com calma, pai. Vai, vê ali pra porta de vidro ali, vê ele na porta de vidro, vê se tem alguma coisa ali, sei lá, vai que... Isso, cuidado. Vai, encontrou alguma coisa? A porta ali tá fechada, cara. Ele fechou a porta. Deixa eu ver se ele tirou a chave, porque eu não tô conseguindo abrir isso. Isso, pai, boa, vai lá, pai, vai lá, pai. Eu vou ficar de olho aqui, hein? Que isso? O Zap! Zap, o que você tá fazendo aqui? Você tá fechando meu pai? Não, Zap! Que é isso, Zap? Pai! Que tá acontecendo? Zap, calma! Que isso? Ai! Mãe, cadê ele? Mãe, cadê ele? Você não viu ele, não? Mãe, o Zap, ele me empurrou, ele passou por mim, você não viu o Zap? Não, tá na área do meio, tá sem chave, não. Você não viu o Zap, mãe? Ele acabou de passar por mim, ele me deu... Mãe, não é possível, mãe. Ele deve ter saído, pai. Tá sem chave na área gourmet, eu tava na área gourmet. Eu ouvi um barulho. A área gourmet tá sem chave, então ele escondeu a chave. O Zap então escondeu. Gente, calma, segura aqui, mãe, vou ver no meu quarto. Ele falou que tá com o Zap, eu tô aqui perto. Vai pela porta do quarto do Caio, Luciano. Deixa eu tentar abrir aqui, gente. Caramba, gente, a porta não tá abrindo. Meu Deus do céu, peraí. Não, mãe. Lá do meu quarto também, ele trancou tudo. Eu não tô conseguindo abrir, segura aqui, Caio. Tenta abrir aqui, Caio. Tô tentando abrir. Gente, a porta não tá abrindo, nem daqui do quarto do Caio. Ele trancou o Luciano lá fora. Não vai. Gente, não tá abrindo. Gente, será que o Tite tá por aqui escondido? O Zap não, o Zap trancou todas as portas, galera. Galera, e agora? O que, que a gente faz? Peraí, olha só, hoje vai chover, ó. Já choveu hoje, vai chover. Será que o Luciano tá frio lá fora? Será que ele vai ficar na chuva? Galera, todas as portas estão trancadas. Gente, o que, que a gente faz? Comenta aí. Será que a gente vai ter que chamar um chaveiro pra poder recuperar? Não! Será que o Zap vai mandar um enigma pra gente recuperar a chave? Calma. Pai, gente, eu tô dando pro meu pai que matou aqui algum chinelo. Porque, gente, tá muito gelado lá fora. Aqui o chão do banheiro já tá congelando, imagina lá fora, tá muito frio. Gente, parece que eu tô em cima de uma pedra de gelo. Eu vou ser sincero, se desse pra eu passar por aqui, eu ia entrar por aqui. Mas não tem como, galera. Caraca. A gente vai ter que chamar o chaveiro, gente. Não tem como ele sair de lá fora. Liga pro chaveiro. Gente, um casaco pra ele, ó. É um casaco. Gente, mensagem, chegou mensagem. Meu celular pode ser o Zap. Vamos ver se é o Zap. Gente, será que é o Zap? Pode ser, sim. Sempre os Zaps, depois que a alguma coisa, costuma mandar mensagem, às vezes pra mandar algum enigma, ver. Calma. Mãe, é o Zap, é o Zap. É o Zap. Mãe, ele botou oi, kkkk. Peraí, rapidinho. Luciano, mensagem do Zap, já a mamãe fala com você. Vai, lê, que eu tô curiosa. Oi, kkkk. O Luciano está sentindo muito frio? Sim. Não chamem o chaveiro da cidade, vai demorar mais. Resolver um enigma será mais rápido. Enigma, ó. Vai mandar um enigma. Não, calma. Vocês terão... Ó. Seja bem fácil. Ó, vocês terão que ir no Grande Lago da cidade. Aquele que tem os pedalinhos? Isso, que tem um pedalinho, provavelmente, ó. Entrar no pedalinho. Então é isso mesmo. E atravessar o lago até a outra ponta. Lá vocês vão encontrar uma pista que os levará à chave para abrir a porta. Gente, peraí, o Zap vai mandar a gente ir pro Grande Lago da cidade. Mas é muito grande, como é que a gente vai achar? Peraí, a gente vai ter que entrar no pedalinho. Não, vamos ler mais uma vez pra poder realmente ver. Tá, vocês terão que ir no Grande Lago da cidade, entrar no pedalinho e atravessar o lago até a outra ponta. Lá vocês vão encontrar uma pista que os levará... que os levará a chave. Então a gente lá vai encontrar uma pista, não é a chave. Gente, que aventura. A gente vai ter que ir pro lago, entrar num pedalinho. Vocês vão ver tudo isso junto com a gente. Entrar no pedalinho, a gente vai ter que atravessar o lago pra do outro lado do lago encontrar uma pista pra encontrar a chave. Gente, mas como é que a gente vai ver essa pista lá, gente? Mas eu não sei, gente. Eu tenho que ir pra escola daqui a pouco. Já tá quase na hora. É verdade. Não tem como a gente ir agora pro lago. Olha só. Faltam 30 minutos. A Anne tem que ir pra aula. Não pode faltar aula. Mãe. Escola. Boa, peraí, manda agora um áudio pro Zap. Não, manda uma mensagem. Não dá pra gente esperar a Anne sair da escola pra ir no lago. A gente tem que ir logo. Então olha só, mas a Anne também não pode faltar aula. Então fala pro Zap que tá quase na hora da Anne se arrumar pra ir pra escola. Vou falar. Se tem como a gente deixar a Anne na escola e a Anne não ir pra buscar esse enigma, porque ela tem que ir pra escola. Ó, beleza, vou falar. Eu tô pra ser fácil pro meu pai sair logo dali. Eu vou mandar um áudio pra mais rápido, ó. Tomara que não vai. Calma, ó. Oi, Zap. A Anne precisa ir pra escola, Zap. Tem como a gente deixar ela na escola e ir sem a Anne pra procurar essa pista? Só eu e o Caio, só eu e a minha mãe pra gente procurar a pista no lago lá? Pra tirar o Luciano lá de fora. Isso, porque tá muito frio. A gente pode fazer dessa forma? Mandei. Espera, deixa ele ouvir. Mandei. Ai, tomara que ele recebeu, mãe, ele recebeu. Ele deve estar ouvindo. Ele tá online. Vai, ele não respondeu não. Galera, não respondeu ainda. Gente, responde, Zap. Respondeu. Ok, só ok. Ok, então a gente pode deixar a Anne na escola e depois eu e você vamos pro lago junto com a galerinha. A galerinha vai com a gente pra gente poder pegar esse enigma. Vamos falar pro meu pai, vamos falar pro Luciano, vamos. Vai. Gente, vai, vem. Luciano, o Zap mandou mensagem. A gente vai ter que cruzar o lago da cidade com um pedalinho. Do outro lado a gente vai encontrar... O lago da cidade que tem pedalinho. O lago dos pedalinhos. Aí a gente vai encontrar um enigma lá. Nesse enigma, resolvendo, a gente vai ganhar a chave pra poder abrir ali. Não, ele falou que vai ser mais rápido fazer esse enigma do que chamar o chaveiro. E realmente, ele deixou a gente deixar a Anne na escola pra depois a gente ir sem a Anne no lago. Isso, a gente vai ter que fazer isso. Ainda bem que saiu um solzinho. Fica no sol. A gente vai pegar o casaco. Isso, mas vamos pegar o casaco, vamos fazer isso. Espera aí no sol. Vamos lá, gente, vamos lá. Vamos logo resolver. Vai pegar o casaco dele, Ione. E espera que vai dar tudo certo. Gente, a gente acabou de chegar aqui no Grande Lago. Olha só os pedalinhos ali. O lago que o Zap falou. A gente vai ter que ir até o outro lado pra encontrar a pista. A gente já deixou... É, pelo que a gente entendeu, a gente vai ter que até entrar no pedalinho e ir lá até o outro lado pra encontrar essa pista. Eu ainda não entendi como é que a gente vai encontrar essa pista. Eu também não, galera. Mas a gente não pode demorar porque meu pai, ele tá lá do lado de fora no frio. A gente já deixou a Anne na escola. Vamos lá. Troquei de roupa. Eu não. Eu troquei de roupa, Caio. Vamos lá, galera. Vamos, gente. Gente, olha só. Vai rápido, Caio, que seu pai tá lá no frio, lá fora. E vamos lá, galera. A gente tem que atravessar o lago. Caio tá aqui pedalando. Pedala mais rápido, Caio. Tá muito devagar. Mas você não tá me ajudando a pedalar aí, não tem opção. Não dá pra ir os dois juntos, porque senão eu vou me embaralhar toda aqui. Então vai lá, pedala e vamos, quando chegar lá, a gente vai descobrir como a gente vai encontrar essa pista, esse enigma, gente, que eu não tô conseguindo entender. Vai, Caio, pedala que a gente tem que chegar, ó, do outro lado do lago. Gente, olha, lá embaixo, pra tentar encontrar essa pista, esse enigma, pra gente conseguir a chave pra tirar o Luciano de lá. Meu Deus, gente, tô cansando, tô começando a cansar, galera, meu Deus. Pedala, Caio, gente, esse Zap só apronta, hein? E cuidado pra gente não cair aqui dentro do lago, hein? Vamos lá, lá quando chegar lá a gente descobre como a gente vai encontrar essa pista, gente, não tô entendendo isso. Caio tá cansando aqui, gente, deu uma... Tá um pouquinho devagar porque o lago é muito grande, mas a gente vai chegar lá. Agora, gente, olha só, uma coisa também que eu tô aqui pensando, porque assim, são 3 portas que dá pra aquela varanda que o Zap prendeu o Luciano. Uma só tem a chave. É, a gente vai encontrar o enigma pra descobrir onde tá essa chave, que é da porta da varanda da área de serviço. Mas as portas do nosso quarto... Caio tá ali, gente, olha, cansado. As portas do nosso quarto, aquelas portas de vidro, não tem chave, mas o Zap, ele fez de alguma forma, eu não sei o que ele fez naquelas portas do quarto. Ele deu algum tilt na porta, galera, ele mexeu em alguma coisa. Ele deu algum tilt, ó, que o tilt nem tava com ele. Ô, vai, Caio, pedala, Caio. Eu não tô entendendo nada, mano, não tô encontrando nada aqui, eu já... Tipo assim, a gente consegue olhar daqui, mas não tem nada ali, nem de um lado, nem do outro. Gente, o Zap tá ali atrás. Não, mentira, impossível. O Zap tá ali no outro pedalinho, gente. Eu vou virar. Mano, como assim? Como deixa eu virar, a câmera. Assim, como assim? Vira a câmera. Gente. Não, impossível. Gente. Não, ele tá apontando Zap, ele tá apontando. Zap, você vem pra onde? Ele tá apontando pra lá, será que tá lá? Eu não tô entendendo, Zap, você... Meu Deus do céu, o Zap tá aqui no pedalinho, gente. Ele tava seguindo a gente, eu não acredito. Zap, eu não acredito que você fez isso. Zap, eu não tô entendendo nada, Zap. Ali o quê? A luz. Zap, eu não entendi o que ele tá apontando, Caio. Ele vai bater na gente, Ai, meu Deus, Caio, gente, eu tô nervosa aqui. Zap, eu não tô entendendo. Zap, você tá tentando virar... Ai, pelo amor de Deus, que susto, que ele fosse virar. Não, claro que não. Zap, eu não me entendi. De nada, Zap, que você falou. O que? Peraí, é o poste. Mãe, acho que a pista é porque ela... Zap, só diz se é, Zap, senão a gente não vai saber encontrar. É o poste? É, ele fez que é. É o poste. Gente, então a pista deve estar no poste. A gente vai ter que parar ali. Calma, a gente vai ter que parar ali. Gente, peraí, a gente tá nervoso. A gente não esperava o Zap aqui no pedalinho, gente. Essa foi demais. Gente, vai, Caio, pra gente poder descer. Galera, a gente tá indo lá no poste. O que será que ele vai deixar pra gente ali? Que pista, que enigma, gente. Vambora, a gente tá chegando no poste. Corre, Caio. Aqui o poste. Galera, chegamos aqui no poste. Mas será que ele botou aqui embaixo? Tipo... Não, não é possível. Claro que não. Vem aqui atrás do poste, gente. Não dá pra levar daqui. Gente, o poste que ele falou é esse, mas não tem nada aqui, gente. O Zap tá de brincadeira com a gente. Não tem nada aqui. Será que tá aqui do lado? Vê se ele botou aqui pelo lado. Não dá pra levantar aquilo ali. Será que tá embaixo? Não, gente, o poste é esse, não é possível. Será que tá em cima? Tipo, em cima dele? Não, em cima não tem como. Mãe. O que, Caio? Aí, um papel. Só pode ser isso. Pega, abre. Só pode ser isso, com certeza. Gente, esse Zap só apronta, gente. Mãe, vai tá ler. Aqui, ó. Tá escrito isso aqui, ó. Tá escrito alguma coisa. Lê. Mãe, a letra tá muito ruim. KKK. Pois gostaram de se exercitar. Mano, que letra ruim. Gostaram de se exercitar. Agora um tronco seco vão encontrar. Aqui, gente. Ô, mãe, mas tem um monte de tronco seco aqui. Isso aqui é gigante, velho. Tem um monte de tronco seco aqui. Isso aqui é gigante. Ai, meu Deus, vambora, cara, a gente tem que procurar. Vamos procurar um tronco seco. Vai você pra lá, eu vou pra ali. Tá, então porque é muito grande. Procura pra lá. Vai lá, rápido, vai. Mano. Vai. Gente, um tronco seco, mas aqui é enorme, gente. Tem um monte de tronco seco por aqui, gente. Como assim um tronco seco? Isso é gigante demais. Esse Zap só pronto, ele tá de brincadeira com a gente, né? Ai, gente, não é possível, esse Zap tá de brincadeira. Oi? Encontrou? Achei. Ele achou o quê? A chave? Isso. Ele encontrou a chave, gente. Ele encontrou a chave, eu não acredito. Ele encontrou a chave. Uhul, conseguimos. Agora a gente tem que ir pra casa. Cadê o tronco seco? Tá aqui, ó. Ah, olha o tronco seco. Tava aqui atrás, ó. Tava literalmente aqui atrás. Gente, esse zap, gente. Agora, olha só, Caio, vamos correndo pra casa. Tem um papel aqui, mas não, isso aqui eu acho que não é dele, não. Gente, o Caio encontrou a chave da varanda. Vamos correndo pra casa pra libertar o Luciano. Vamos, mãe, tem que ir o mais rápido possível. Sim, vamos lá. Mas fica aí com a gente, galerinha. Fica aí com a gente pra vocês verem o papai saindo de lá. E a Anne vai ficar super feliz também. Bora pra casa, bora pra casa, gente. Vamos, vamos. Vai, Caio, abre ali o papai ali, gente. Conseguimos libertar o Luciano, gente. Que bom. Eu já senti calor, já senti frio, agora já senti calor de novo. Agora a gente tem que descobrir como vai fazer pra desenterrar aquelas portas ali do quarto. Tem que chamar o... Vai ter que chamar o encanador. A gente vai, pelo menos, a gente conseguiu soltar o meu pai e ele tá liberto. Galera, deixa o like que eu mereço um like, galera. E se inscreva no canal. Gente, deixa muito like, se inscreva no canal e vamos pegar ele na escola. E acompanha aí, tomara que o zap não apronte mais, tá? Isso aí, gente. Ué, tocaram a campainha? Só que olha só, a pessoa tá na escada. Tipo, correu pra escada. Tá, olha aqui. Tem uma pessoa na escada, não tem ninguém na porta. E tá na escada. Mas tá todo de preto. Deve ser entregador de alguma coisa, né, do Mercado Livre, né? Mas não tocaram. A gente chama coisa? É o zap. É o zap. Caiu o fio. Mentira. Mentira, velho. Gente. Mas ele não aparecia, te chamou um tempão, mãe. Zap, seu brincalhão, já tem muito tempo que você não aparece. Será que ele mora em outro lugar e ele comprou uma passagem esses dias pra aparecer aqui? Zap, o que você quer, Zap? Mano, não tinha muito tempo que o Zap não aparecia, gente. Seu pai não tá aqui, suspeito. É suspeito meu pai, hein, galera? Meu pai é suspeito. Gente, quem não acompanha o Zap ele aparece de vez em quando. Alguém subiu. Ele tem um cúmplice. Calma, eu vou fechar a porta pro Tube não fugir. Ah, o Tube tá na sua mão. Calma. Meu Deus. Calma aí. Meu Deus. Gente, mano, o Zap, pra quem não acompanha, explica aí, Caio. Galera, o Zap tem um cúmplice e ele aparece toda hora na nossa casa. Calma. Ele é do bem, ele é um conhecido nosso que a gente tem que descobrir quem é. Ele vai entrar na casa da vizinha. Gente, o Zap tem muito tempo que não aparece. Será que ele mora ali? Porque a porta tá aberta. Gente, Zap, calma. E aí, Zap, olha pra você de pertinho. A gente tá descobrindo. Zap. Meu Deus, mãe, eu tô descalço com a manhã que tá escorregando. Meu Deus! Zap, volta aqui! Zap! O que ele tá fazendo ali, mãe? Da última vez, gente, ele levou a gente... Ele pro lago, a gente teve que descobrir um enigma que ele prendeu o Luciano lá fora, esse brincalhão! Da última vez ele fez o enigma. O que ele tá fazendo? Peraí, Zap, deixa eu te ver. Peraí, meu Deus, cansei. Eu tô achando suspeito que o Luciano não tá em casa agora, gente. Não. Zap, olha só, a Anne está completando o álbum dela. Zap, você é maldade. Não, você é do bem. Zap, você é do bem, você é brincalhão, você... Ah, tá, mas não leva o álbum dela não, Zap. Será que ele vai querer levar o álbum, gente, pra passar um enigma, pra gente tentar pegar o álbum de volta? Não é possível. Ai, brilhantes. Ele pegou os brilhantes. Será que ele tá precisando de figurinha pra completar o álbum dele? Você conheceu o álbum, Zap? Gente, ele tá... Meu Deus, eu não sei o que tá acontecendo, galera. Vamos ver. Esse daí tudo bem, Zap. Esse daí é tudo... Meu Deus! É muito brincalhão, né? Ai, não. Não, Zap. Ai, não. Não, essa daí não. Não, Zap, essa daí não. Gente! Zap, não. Não, Zap. Ele viu. Ele viu. Zap. Zap, não. Ah, não, Zap. Não. Zap, por favor, essa figurinha aqui de mim, eu não consegui. Não, gente. Não puxa dele, gente. Peraí, vamos negociar. Peraí, que se puxar ele, a gente pode rasgar. E essa figurinha é difícil, gente. Não puxa. Não, eu acredito que você vai puxar. Não puxa. Não puxa. Calma, Zap. Vamos negociar, Zap. O que você quer? A gente faz alguma tarefa, alguma coisa divertida. Gente, ele tá distraindo bastante. Ele tá indo mais pra longe. Eu não vou puxar porque... Mano, não puxa, sério. Deixa ele devolver, deixa ele colocar na mesa. Coloca aqui. Ele apontou pro Neymar e apontou pra ele. Peraí, Neymar é meu. Mostra pro pessoal, a gente não tinha mostrado ainda a figurinha do Neymar. Caio, deixa eu mostrar pro pessoal. Bota ali, Zap, bota aqui, não puxa da mão dele, gente. Mostra pro pessoal. Não puxa da mão dele. Gente, a figurinha do Neymar é de ouro. Não, Zap. Ele já mostrou, mano. Zap, não. Não? Zap, olha só. Zap. Gente, eu não posso puxar, você não vai... Não, Zap, não. Calma, estamos... Ele entrou no elevador, gente. Ele entrou no elevador. Ele tá descendo. Vamos pro estacionamento. Mas ele... Vai! Vai chamar! Ô mãe, mas como é que você sabe que ele tá indo no estacionamento? Apareceu que tava descendo a setinha? Vem, corre, Anne, vem! Vem no elevador, caraca, vai pro elevador! Gente, será que ele vai estar aqui dentro? Não, não, gente, não tá. Não tá. Mas, gente, peraí. Não, não, calma, ele deve estar aqui. Gente, ele só podia estar no elevador para descer o que tava descendo. E esse é o lugar mais baixo do condomínio. Esse é o primeiro andar. Ele não tá ali, não? Ele não tá ali, não? Ele não... Mano, não é possível. Calma aí, calma aí. Calma. Calma, galera. Mano, não tem nada aqui. Embaixo do carro? Acho que também não. Gente, será que ele foi... Gente, não tá, não. Lá no canto não tá, olha embaixo dos dois carros, nossa, atrás dos dois carros ali, ele não tá. Gente, sabe o que deve ter acontecido, mãe? O Zap deve estar, ele devia estar atrás da porta, ouviu que a gente estava falando de figurinha legend do Neymar, deve ter escutado, ele deu um olhar na gente lá em cima, desceu, pegou a figurinha e foi embora. E a gente sabe que ele veio pra cá porque embaixo do nosso apartamento é o estacionamento, e ele apertou o botão de desce, ele só pode ter vindo pra cá. Tanto que não, tanto que o elevador tava ali, no andar, ele saiu aqui. Mãe, ele tá aqui, ele não pode estar em outro lugar, mas mãe, ele deve fazer algum enigma pra gente encontrar a figurinha do Neymar, provavelmente. Ele deve mandar alguma mensagem, só pode ser isso. Será que ele não pulou o muro ali, não? Ele não tá aqui? Não. Mãe, o botão tá aberto! O botão tá aberto! Mas ele tá com a chave! A lâmpada tá fechado! Mas ele tem que ter a chave, como assim? Gente, é muito engraçado! O meu pai tá na rua! Quando meu pai tá na rua, dá pra aparecer! Gente, Anne! Vem, mãe! Vem logo! Não. Tá fechando. Gente. Ué, abriu de novo? Abriu e fechou. Quero ver aqui, cara. Não tem ninguém. Não tem ninguém aqui, não. Não tem ninguém aqui, mano. Rápido, entra que tá fechando o portão. Abriu de novo, ó. Tá abrindo e fechando. Ele tá escondido. Abrindo e fechando o portão aqui da garagem, gente, do prédio. Mãe, eu acho que ele tá aqui dentro. Gente, mas eu já olhei atrás. Já olhei fora do nenhum, já olhei ali atrás de coisa. E ele tá com a chave do estacionamento. Gente, tá achando muito esquisito que seu pai não tá aqui. Gente, o carro. O carro tá ali, porque meu pai, ele foi... Não sei onde ele foi. Ele foi aqui, ele foi resolver umas coisas aqui perto, foi andando. Gente, olha que engraçado. Na hora que meu pai saiu, o Zap aparece. E eu percebi também que quando ele pegou a figurinha, a gente tava tão distraído que ele tava cada vez mais perto da porta até ele sair. Ele tava discretamente... Mas galera, olha aí, é isso. Eu não sei onde o Zap tá. Tá fechando de novo, não, mas eu acho que agora tá fechando automático. Não. Agora eu acho que tá fechando automático. Gente, tá muito esquisito isso, galera. Ele deve estar por aqui brincando com a gente. E eu tô achando muito esquisito. O Luciano saiu um pouco antes, a pé, foi por perto pra resolver umas coisas. E aí o Zap aparece, tô achando muito esquisito. Gente, será que tem alguma coisa acontecendo? Será que ele vai mandar mensagem passando algum enigma? Comenta aí o que você acha. Meu pai com certeza é o cúmplice, mas galera, ele deve mandar alguma mensagem fazendo enigma pra achar a legend do Neymar. Gente, olha só, o Zap acabou de mandar um vídeo aqui pra gente ver. Vamos ver agora com vocês se deve ser alguma pista pra recuperar a legend do Neymar ou da Anne. Deve ser, vamos ver, vamos ver. Oi, família Anne, se vocês querem recuperar a legend de ouro do Neymar da Anne, vão ter que fazer esse desafio para encontrar uma pista. Sabe qual é? A Tatiana e o Caio vão ter que ir até a Ponte de Vidro e encontrar lá na ponte a pista sobre onde está a legend. Só a Tatiana e o Caio. Tchau! Galera! Gente, na Ponte de Vidro não! Muito medo, gente! Galera, não, vocês dois, hein? Gente, eu e minha mãe, eu até mudo, nem acredito. O canal há algum tempo, sabe que a gente foi na Ponte Ponte de Vidro, minha mãe chorou. Eu não consegui, galera, mas deixar uma pista na Ponte de Vidro tão longe daqui, como ele conseguiu? Eu sou bem grande, gente. Sabe que não tem medo de altura? Isso é uma pista de pista. E antes de ir, antes da gente se dar, nós vamos, olha. Nós vamos. A Anne falou a verdade. Olha só, eu vou com o Caio lá sim, vou ficar morrendo de medo, mas vou pra esse desafio. E outra coisa, a legend de outra Anne. Da Anne, pra deixar a Anne feliz. E outra coisa, gente, só pra lembrar vocês que no episódio anterior, o senhor Luciano, quando o Zé apareceu, não estava em casa. Isso foi muito suspeito. Suspeito? Quando ele sai pro mercado, o Zé aparece. Ele saiu. É mesmo. E deixa eu contar aqui rapidinho antes da gente que vocês vão lá com a gente recuperar essa legend da Ponte de Vidro. Fica até o final pra vocês verem se vai recuperar ou não. Olha só, o Luciano depois chegou em casa dizendo pra gente, quando a gente ficou desconfiando dele, ele ficou dizendo pra gente que foi o trânsito, sendo que ele saiu a pé. Eu saí a pé, mas tava pesado as compras, tive que pegar um Uber e fiquei no trânsito. Aí deu uma desculpinha de Uber. Gente, aí depois eu esqueci as compras do Uber, o que eu posso fazer? Ah, tá bom, vamos acreditar nele. Recuperar o Neymar Legend nesse vídeo, deixa o like. Se vocês acham que isso, gente, vai conseguir, deixa o like, se inscreve no canal. E vamos logo, quanto antes melhor, bora lá. Gente, já estamos aqui, eu, minha mãe e o soldado. Não, o soldado é só um boneco aqui. Mas a gente já tá aqui, galera, na entrada da Ponte de Vidro. Minha mãe já tá cheia de medo aqui, gente. Gente, pra mim vai ser um super desafio, porque eu tenho muito medo de altura. Eu nunca consegui até passar do início dessa ponte. Ela nunca conseguiu ir. A gente já veio quantas vezes? Umas 3 vezes, né? Ela nunca conseguiu. Acho que até mais. Eu nunca consegui, porque eu fico muito medo quando eu olho lá pra baixo. É muito alto. Enfim, gente, vai ser um desafio mesmo. Mas ele disse que essa pista estaria justamente lá. Então a gente tem que ir lá, mãe. Não tem como. E aí ele falou que e olha só, desafiozinho também caro, tá? Porque a entradinha daqui é cara, tá, gente? É. Né? Desafio grande. É verdade. Isso, em todos os sentidos. Foi um vacilo do Zap, foi um vacilo. Mas, mãe, vamos lá. Vamos andando aqui. Vamos andando aqui. E, mãe, eu acho que ele escolheu você pra ir comigo, porque ele sabe que você tem medo. Eu acho que ele quer zoar com você. Com certeza. Ele assistiu o vídeo. Eu vindo aqui na Ponte de Vidro, não conseguindo andar na Ponte de Vidro, porque eu fiquei com muito medo. Tá no vídeo, tá no canal. Quem assistiu esse vídeo sabe o Zap. Ele quer rir de mim. Isso aí, ele, gente, se brincalhão do Zap, ele quer rir da minha cara, gente. Por isso que ele fez eu vim. Ele viu esse vídeo. Mãe, a fila vai entrar. Olha lá, hein, gente. Olha lá, ó. É lá dentro, lá, ó. Gente, vocês estão vendo aí, a gente filmou aí pra vocês verem a imagem da Ponte de Vidro. A gente vai ter que ir lá. Será que vai ter que ser no final? Será que ele colocou a pista, gente, no final? Eu não sei, eu tô com muito medo. Gente, deixa like aí, gente. Não esqueça de deixar like, galera, eu mereço like, gente. Ela merece mesmo, e porque ela tem medo. Comenta aí se você teria medo de ir nessa Ponte de Vidro. Tá, olha a altura, gente. Olha a altura. Aqui, galera. Ó, mostra aí, ó. Mostra aí, editor, ó. Filmou lá fora. Olha a altura, muito alta, gente. É, gente, meu Deus, até eu fico com medo. É muito alta, não, gente. Mas... E só que ela é toda de vidro, você pisa no vidro. Você vê o fundo, você parece que lá embaixo, tipo, gente, não tem nada embaixo. Gente, dá muito medo, mas vem com a gente, todos são por nós. Vamos esperar aqui na fila, que eu acho que tá um pouco grande, mas vamos lá, gente, vamos lá. Gente, a gente já tá aqui, minha mãe já tá meio... caminhando pra ponte, mas não estamos no vidro ainda. Não, ó, aqui tá tranquilo, aqui tá super tranquilo. Tá safe. Like, vamos indo pro... elas. Ó. Like são elas, mas peraí. Daqui a pouco vai começar o vidro aqui na frente. Não, mas, mãe, mas tem que ficar olhando pro chão, porque a gente pode encontrar ou pro alto também, mãe. Será que ele não escondeu naquele negócio de Natal? Pergunta, como que o Zap veio aqui? Deixou uma pista? Peraí, será que ele veio aqui por agora? Será que ele acabou de sair daqui? Será que ele acabou de deixar a pista e, tipo, tá até vigiando a gente daqui? Porque, olha só, mostra lá, a ponte está lotada de gente, mostra. Olha lá. Tá lotada de gente, pessoal. Vira pra cá. Como que o Zap conseguiu deixar uma pista numa ponte cheia de gente pra gente? Como que o Zap conseguiu isso? Eu não sei, galera, eu não sei, não faz o menor sentido pra mim. E será que é um papel? Porque, assim, será que ele tem um outro cúmplice que ele mandou vir aqui? Tipo, se é uma assim, pista, só pode estar num papel, porque normalmente sempre ele usa um papelzinho. Como que ele ia deixar um papelzinho ali, gente? Se é papel, não sei se é papel. Mãe, será que ele não escondeu aqui nesse negócio de Natal, não? Ó, tem um negócio de Natal aqui, esses canudinhos. Eita, mano, começou a bagunça. Mas ele não vai fazer isso, ele com certeza, se ele quer rir de mim... Ele pode estar lá, ó. Ele pode estar lá, ó, vendo a gente de lá daquele lugar lá. Ele pode estar escondido em qualquer lugar, vigiando a gente. Agora a gente tá bem no alto, vou mostrar pra vocês. Vai começar a ventar, calma aí, meu Deus. Galera, dá um pouco de... Olha isso, mano, olha isso. Calma. Olha a altura que a gente tá, galera. Mano, é muito alto. Mãe, mano, só que aqui já dá medo, nem é vidro ainda. Abaixo, já daqui, gente, que não é nem vidro. Tu vai chorar de novo, mãe? Da última vez, vocês sabem que ela chorou, né? Chora não, mãe, chora não, mãe. Ai, gente, cara, o Zap não podia ter feito isso, gente. Gente, agora como ele deixou uma pista ali? Calma, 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 mãe. Olha aqui, olha aqui, ó. Vê se não tem nada aqui escondido, ó. Algum lugar aqui, acho que não, mãe. Acho que não. Só pode ter deixado na parte do vidro, porque ele vai querer que a gente vá no vidro. Pior que é verdade, hein? Ó, tá ventando muito, gente. Vem aqui, ó. Vem por aqui, ó. Por essa parte aqui. Calma, mãe. Vem por aqui. Vem por aqui. Não olha, não olha pra baixo. Mano, tem muita gente, mãe. Como é que a gente vai achar a pista? Tem muita gente. Tá ventando muito, gente. Não se liga no vento, não. Olha a altura que a gente tá, galera. A gente tá muito alto, mano. Como a gente vai achar uma pista? Tem um negócio passando embaixo da gente. Ainda é um abusado. Explica, cara. É um brinquedo abusado. Cara, é um brinquedo que vai aqui embaixo que você vai com a perna pendurada. Pendurada, literalmente pendurada. Ainda bem que ele não pediu pra gente não abusar, senão eu não ia. Ah, minha mãe não ia. Eu ia, mas minha mãe não ia não. Abusado. Peraí, Caio, peraí. Calma, Caio. Vem. Mãe, tá ventando muito, meu Caio, Deus. Tem muita gente ali. Como ele deixou uma pista ali no meio da ponte de vidro, no meio de um monte de gente. Meu Deus. Como que a gente vai encontrar uma pista ali, Caio? Eu não tô entendendo o que o Zap fez. O vidro vai começar. Vem mais pra frente, vem. Não olha pra trás não, hein? Gente, começou o chão aqui agora, olha isso, chão de vidro. Mano, meu Deus, meu Deus, meu Deus. E aí, mãe? Não tenho condições, gente. Tu vai voltar, mãe? Não, peraí. Da última vez tu voltou. Peraí. Gente, parece que eu vou ter... Gente, eu não tenho condições, eu vou ter que fazer o seguinte. Se eu não for, será que não vai valer o desafio? Não, você veio, pisa no vidro pelo menos. Tipo, dá uma pisadinha, pelo menos você pisou no vidro. Porque, gente... É aqui, ó, é aqui, ó. Ó, ó, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Dá uma pisadinha, calma aí, calma aí, dá a mão, vem aqui, dá a mão, dá a mão, dá a mão, dá a mão, não olha pra baixo, só vem, vem, não olha pra baixo, ó, vem, dá uma pisadinha aqui, ó, não, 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 não olha pra baixo, tá tranquilo. Mostra pra ele que tá pisando no vidro. Ó, tá pisando no vidro, ó, beleza, pisou no vidro, o desafio vai valer porque eu pisei no vidro, isso, mas eu não tenho condições de atravessar, mas é melhor tu voltar, mãe, mãe, volta, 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 volta. Gente, eu tô muito nervosa. Calma, eu pisei no vidro, Zap. Gente, diz que valeu. Valeu, valeu, valeu. Aí, eu pisei no vidro. Valeu, eu vou tentar ir pra ali, mas tem muita gente, tem muita gente. Mas você vai voltar, vai esperar voltar, aqui. Porque eu vou dar a volta, ó. Eu vou pra lá agora. Vai vendo pelo... Ele pode ter estado no meio do vidro. Ele pode ter estado no meio do vidro. Calma. Mas eu pisei no vidro. Meu Deus, mano, dá muito medo isso aqui, calma aí. Meu Deus, velho. Mano, mano, isso dá muito medo. Mano, olha isso, galera. Olha isso, galera. Mano, olha o vento. Ó, abusado aqui, gente. Meu Deus, velho. Mano, mano, olha isso. Esse aqui tá também cachorro. Eu tô falando sério, tipo, em lugar nenhum, velho. Em lugar nenhum, eu tô olhando em todos os lugares aqui, mas... Tá ventando muito, velho. Tá ventando muito, gente. Mas eu já fui, já voltei, velho. Não tá em lugar nenhum. Eu já fui, tipo, ali, ó. Já dei a volta lá. Eu tô na parte de voltar e não tô encontrando lugar nenhum. Mano, meu cordão voou. Não tô encontrando lugar nenhum, gente. Lugar nenhum, tipo, lugar nenhum. Eu já olhei tudo, ó. Até aqui, ó. Achei que tava aqui. Eu achei que tava aqui. Mas, gente, aqui tá ventando muito, vocês estão vendo. Será que o Zap não colocou alguma coisa aqui, alguma pista e voou? Não sei se foi um papel, não sei o que foi, velho. Tipo... Gente, eu realmente não sei. Eu não sei, já fui e voltei. Minha mãe tá esperando lá no final. Mano. Calma, eu vou até o final, vou voltar de novo, se eu não encontrar. Nossa, calma, calma. Aqui, mano, só pode ser isso, velho. Só... Calma aí. Será que isso aqui é do... É do Zap mesmo? Eu acho que eu encontrei, velho. Eu acho que eu encontrei. Mano, só pode ser isso, cara. Mas tá molhado, ó. Tá molhado, mano. Mas só pode ser isso, velho. Só pode ser isso. Calma, calma. Eu vou falar com a minha mãe. Só pode... Ó, tem um negócio de caneta escrito aqui, ó. Calma, calma. Só pode ser isso, velho. Eu acho que eu encontrei. Acho que sim. Eu encontrei isso aqui. Pega aí. Vê o que tá aí. Não lê ainda, não. Não lê ainda, não. Eu acho que é, mãe. Tá molhado. Tem um negócio de caneta. Peraí, vai rasgar. Tá todo molhado. É, eu tô... Deve ter dormido aí, deve ter chovido de noite, não sei. É isso. O que tá escrito, mãe? Muito bem, parabéns pela coragem, só pode ser isso. Muito bem, parabéns pela coragem. A última pista... Vira pra cá pra olhar também. Peraí. Muito bem, parabéns pela coragem. A última pista está na caixa de correio de vocês. Ah, não, mentira. Não, não. Ele não fez a gente vir aqui pra ter que voltar lá. Eu não acredito. Eu não acredito que usar... Não, não. Não, isso é zoeira. eu morro de medo. Calma. Deixa eu deixar na nossa caixa de correio pra gente voltar em casa. O Zap tá de brincadeira com a gente, né, pessoal? Ele tá de zoeira, calma aí, deixa eu sair aqui. Já vou, espera aí. Mano, gente, eu não tô acreditando nisso, o Zap só pode estar de brincadeira com a nossa cara, gente, aquele brincalhão. Olha só, não é possível. Fez a gente vir aqui, gastar dinheiro, eu morrendo de medo. Minha mãe quase chorando, você chorou, mãe. Pra fazer a gente voltar em casa e falar que a outra pista tá na nossa caixa de correio. Tava literalmente embaixo do nosso nariz o tempo inteiro, gente, mãe. Tava na caixa de correio. Eu não acredito que o Zap fez isso. Peraí, não, ele só pode estar querendo rir de mim, porque ele viu um vídeo que eu tinha medo de vir aqui, de subir na ponte. Aí ele resolveu, então, pra rir de mim um pouquinho, me trazer aqui de novo. Só pode ser isso. Foi isso. Mas tem certeza que ele não tá aqui em algum lugar? Não sei, ele só pode estar vigiando a gente. Ou então, ele quis me trazer aqui pra, de repente, me dar uma forcinha pra me ajudar a perder meu medo. É, pode ter sido isso, hein? Mas não. Tipo, ele sabe que você tem medo, aí o que ele fez? Ele, pra te dar uma forcinha, você superar seus medos. Mas como ele é muito brincalhão, eu prefiro acreditar que o Zap está querendo rir da minha cara. É isso, gente. O que a gente faz agora? Vamos voltar pra casa pra ir na caixa do correio pra ver a outra dica. Luciana e a Anne não vão acreditar nisso. Vamos lá agora pra caixa de correio, galera. Vem com a gente. Vamos lá, gente. Meu Deus. Conseguiu encontrar a chave? Encontrou a chave. Conseguiu? Meu Deus. Eu cheguei no celular. Gente, presta atenção. Eu já fui ligando pro Luciano no meio do caminho, até escuro. Já avisei pro Luciano e pra Anne tudo o que aconteceu. Falei sobre... Vocês não vão acreditar. Eu não tava encontrando a chave daqui de baixo de jeito nenhum. Então, aí, quando eu abri a porta, estava no tapete em frente à porta aqui do lado de fora. Ué, mas como quem botou isso? Será que o Zap tá aqui? Então deve ter sido o Zap, por isso que ele não tava encontrando a chave. Eu vou abrir, mistério nenhum. Ele pega um atalho, entra dentro de casa, pega a chave. Ele é muito esperto, filho. Ele é muito esperto. Ele é esperto, Anne. Gente, agora vamos lá que eu quero ver qual é a outra dica que ele deixou ali na nossa caixa de correio. Não sei, não vi outra dica. Já tá de novo. É, já tá bem escuro, ó. Já tá bem escuro, demorou. Galera, eu vim no meio do caminho escuro. Pode abrir, vai lá. Por aqui. Ué, já tá indo. Então não tem outra dica. Por isso que ele falou a última dica. Não, a última dica de onde tá indo. Ele disse que seria outra dica. A gente deixou alérgico. Gente, eu não acredito. Eles fez vocês irem num parque, gastar dinheiro pra entrar, pra pegar uma dica, pra tentar aqui a figurinha. Tem, olha aqui. Me aguardem. Ele vai aprontar mais. Esse Zap, gente, quem é esse Zap, gente? O que tá acontecendo? Mano, isso é muito doido, muita doideira, galera. Quem será ele? Será que você é a cúmplice, Tatiana? Eu não, tá mais pra você, né? Não se esqueça que no episódio anterior você que não estava em casa. Gente, eu já expliquei que eu me atrasei, que eu peguei trânsito. Mas antes, gente, eu tô preocupado com isso. Gente, o que dizer isso que é aguardem, gente, o que será que ele vai voltar agora? Gente, eu acho que o Zap vai voltar, mas olha só, deixa o like, se inscreve no canal e não percam o próximo capítulo, que a gente vai mostrar pra vocês a próxima coisa que ele aprontar. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.